Olha o porte dessa palmeira! Árvore linda que admira quem olha, dá um ar tropical para o pátio. Um verdadeiro sonho de consumo. Quem não gostaria de ter uma dessas no seu pátio? Mas o sonho pode virar pesadelo. Antes de plantar qualquer árvore, verifique o quanto suas raízes, galhos e caule podem crescer. Nesse caso, a boa intenção de quem plantou para embelezar a rua vai gerar um transtorno futuro. Palmeira não aceita poda na altura? Logo, seus galhos vão alcançar a rede elétrica e transformar o sonho em transtorno. Pense bem antes de plantar.